Entre no ano novo com o pé direito. Venha celebrar a grande passagem de ano no Costa del Sol. E menta variada, bar aberto, por apenas 110 dólares por pessoa. Meu bem, 110 dólares por pessoa. Para reservas, ligue já. 908-686-4695. 908-686-4695. A grande passagem de ano é no Costa del Sol.